Hora de pegar a estrada. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à direita.
Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.